O seu seminovo tá aqui na Ford Studio e a entrada é facilitada, Jean. Sim, até 10 vezes no cartão. Vem pra cá. Olha só, o Fiat 500. Dualogic 2015, R$38.990. EcoSport. Uma 2.0 Freestyle Automática 2015, R$46.990. Tem Sandero. Automático 1.6 2018 Dynamic, R$43.990. E o financiamento? Financiamento sem entrada, estoque com mais de 300 seminovos. E tem o Fiesta. É um SE mecânico 1.6 2015, pressão R$33.990. Traga o seu usado, eles vão avaliar. Tá chegando o Clio. Expression 1.0 com direção 2014, R$20.590. Olha só o Uno. Uno Sport 1.4. Manual 2015, R$33.990. Renegade tem aqui. Tem uma Sport 1.8 automática 2016, R$58.990. Vem comprar seu carro e mais. Tem um C3 1.5 Tendance 2014, R$29.990. Faz o seguinte, anota o endereço e corre pra cá. É Avenida Sumaré 255. E o telefone? 38664000. Vem. Corre.